Olá pessoas, bom dia, tarde, noite, mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. Esse vídeo é o segundo vídeo baseado em conversas com familiares e amigos. É um tema que eu particularmente tive muita dificuldade em conversar, porque não é um tema que dá para defender. Mas ao mesmo tempo, eu elaborei, achei que cheguei numa resposta interessante. Obviamente não vai acontecer essa resposta, é uma resposta utópica, mas... Primeiro entender a contextualização do debate, né? O debate sobre pirataria e a moralidade ou imoralidade da pirataria e o como isso pode ser entendido como algo entre aspas efeito colateral e culpa direta do sistema de consumo, do sistema que produz obras, produz não sei nem como dizer, né? Produtos em geral. Coisas que são, sim, pirateadas, mas focando mais na pirataria também, talvez audiovisual, né? Tirando as piratarias de produtos de marca, tênis, CD, sei lá, CD tem CD também. Outras coisas, mas mais no enfoque de o ato de piratear, o ato de consumir pirataria. Então o debate primeiro, você pirateador. Inicialmente você pirateia para obter lucro ou pirateia como consumidor? Se você está obtendo lucro, aí o negócio fica ruim, entendeu? Porque você está cometendo de fato um crime de acordo com as regras que são complexas, mas são as regras que a gente tem hoje que regem a propriedade privada ou propriedade intelectual ou propriedade do produto que você está usurpando, absorvendo e reproduzindo. Aliás, pirataria é uma coisa extremamente comum na cultura humana, tá? Então você pega engenharia reversa. O que é engenharia reversa? É fazer uma coisa parecida ou às vezes idêntica, pirateando a ideia, pirateando o conceito, pirateando a estrutura ou mesmo o intelecto, o arcabouço intelectual do objeto e tomando essa patente para si e obtendo lucro em cima disso. Isso acontece muito em tecnologia, isso acontece muito em militar, tecnologia militar, tecnologia em geral. Isso acontece pra caramba em indústria de arte, tipo, de clichês, indústria dos clichês. O que que funciona bem? Ah, lá, funciona bem o Game of Thrones. Aí, no ano seguinte, tem 20 livros parecidos do Game of Thrones. Indústria do anime é a mesma coisa, tá funcionando e você cai. Aí você não pirateia a obra inteira, mas você pirateia a premissa. Então, é inspiração, não é um copiar-colar, mas isso acontece também de copiar-colar mesmo às vezes. Tipo, de você ir pelo escanteio, né? Pelas bordas, pelas tabelas e conseguir de fato um produto praticamente idêntico, da qual você obtém lucro sem pagar nenhum tipo de royalties, sem pagar nenhum tipo de retorno. Eu tinha uma palavra estranha de falar. Mas, enfim, entendeu? Então, nesse caso do pirateador que busca obter ilegalmente um produto pirateado ou piratear um produto que não é dele, tipo uma falsificação e vender como se fosse original, esse é o ninho de arapuca, né? A sinuca de bico é um negócio complexo que você fica meio assim, cara, como é que se defende esse tipo de pirataria? Esse pirataria de expropriação, de roubo mesmo, né? E além de roubo, de uso egóico, pessoal, para sobrevivência e também para poder. Poder financeiro, poder sei lá o quê. Sem que você tenha o processo de criação do objeto, sem que você tenha o domínio da inventividade, do insight, entre outras coisas. Aí é complexo. Mas se for, por exemplo, um remédio que cura uma doença, tipo uma vacina. E essa patente é caríssima, e você, como um país falido, jamais poderia comprar. Só que essa população tá doente, tipo o Covid da vida. A pirataria, nesse caso de legalidade da morte, né, onde a morte é a vigência, onde você é condenado como habitante desse país empobrecido, a não poder ter esse medicamento em mãos, porque seria errado você roubar a tecnologia e piratear. Literalmente fazer um genérico do remédio inicial, da vacina inicial, é realmente errado piratear nessa circunstância? Você vai realmente sacrificar milhões de pessoas porque um infeliz resolveu dar
propriedade para um remédio que cura ou previne uma doença, onde está o lastro de humanidade nisso? E aí entra no lastro de que o sistema é corrupto. O sistema, ele não é humano, o sistema é totalmente injusto. Ele visa esse tipo de monopólio, esse tipo de desumanização e, ao mesmo tempo, de tornar o consumidor um objeto, uma objetificação do consumidor, que é nada mais, nada menos do que apenas parte do produto. Porque é um sistema capitalista de valores que não são olhar. O empresário não está sendo assim legal com você. Ele quer que você compre para ele manter privilégio, lucro, ele ser rico, ele ter uma ascensão. Ele não visa você como um consumidor como se ele estivesse dando uma gentileza para você. Se eu vender um livro para você, uma música, um filme, uma obra de arte, que é mais arte, né? Ou mesmo um produto como um tênis, como uma panela, uma mesa, eu não estou ali querendo engrandecer a sua vida. Estou querendo engrandecer a minha vida. Isso é lógica de hierarquia. Então, se piratearem o meu produto, você vai estar prejudicando um cara que ele não queria oferecer de graça ou a um preço acessível o produto. Então, o sistema é tosco, porque ele visa a submissão, ele visa a alienação, ele visa a escravizar o outro, dominar e controlar a vontade de consumo do outro. E essa vontade de consumo, por uma tabela bizarra, me enriquece. E aí você pensa, a empresa vai ser prejudicada, os trabalhadores que trabalham para a empresa vão ser prejudicados. Vão, porque a empresa é um pedaço de bosta que tá nem aí para os trabalhadores e não está nem aí para o consumidor. Em geral, não especificamente, porque tem exceções. Mas, em geral, a empresa capitalista, ela visa, ela não paga um salário digno, ela não dá uma estrutura de 13º, férias, remuneração. São conquistas trabalhistas que as empresas não tinham inicialmente. As horas de trabalho inicial de um trabalhador lá antigamente, lá no começo da Revolução Industrial, era uma exploração insana ao ponto de assassina. Era demente, entendeu? Você ia trabalhar para morrer, você era máquina artificial mesmo. Esse é um dos pontos. Então, toda a revolução trabalhista de leis e direitos são conquistas sociais em cima do capitalista que estava literalmente matando o trabalhador. E esse cara, hoje em dia, está sendo prejudicado porque o seu produto foi falsificado ou pirateado. Será mesmo que ele tinha uma intenção de fazer o seu produto ser acessível à população, de modo com que a população não fosse um objeto e um produto, um cliente, mas um ser humano? Ou ele não tá nem aí pro cliente dele e apenas quer o dinheiro, o poder, que é o fluxo de capital, né? O fluxo financeiro, o fluxo de, sei lá, hierarquia na sociedade humana? Essa é a questão. E aí, levando em conta que aquele cara que está lucrando em cima, vendendo um produto que não pertence a ele, esse cara tem as ambiguidades, a zona cinza, de se ele é ou não um capitalista igual o cara. Como fosse uma cópia mal feita, um capitalista falsificado que lucra em cima de um outro capitalista. Como se fosse uma espécie de. Tem nome pra isso, né? É bem bizarro, né? Canibalismo. É parasitismo. É um parasita no sistema. Um parasita menor parasitando um parasita maior, que é o grande capitalista, que é o dono da empresa, que é o cara que vende coisas que não são acessíveis. E aí tem a cultura do consumo também, mas indo para o cara que não é o cara que vende, que é o consumidor, o pirateador, entre aspas, o cara que está pegando produtos genéricos, gerais, pode ser audiovisuais, pode ser produtos de manufatura, pode ser qualquer tipo de produto, só que é um produto não oficial, tá? Ele só consome, ele não lucra em cima. Focando mais no meio da cultura de audiovisual, que é mais fácil. Pega um filme pirata, um anime pirata, uma música pirata. Ele teria como acessar esse produto? E se ele não pudesse acessar esse produto, onde ele estaria na sociedade, no âmbito de transição cultural? Porque a sociedade é uma pirâmide de estamentos. A pirâmide do topo, a pirâmide da classe mais alta, depois a classe média, depois a classe baixa, depois aquele paupérrimo que não tem acesso a porcaria nenhuma. Ele nunca vai acessar uma cultura, nunca vai ter dinheiro para ir no cinema, nunca vai ter dinheiro para pagar transporte para ir no teatro, nunca vai ter dinheiro para entrar no teatro, não vai ter dinheiro para pagar o CD do filme, ou alugar o DVD do filme, porque não tem orçamento para isso.
Ele não tem nem dinheiro para pagar a Netflix, ele não tem dinheiro nem para nada, para nada, para comprar os livros. Ele lê scan, que é um xerocar, um imprimir, um tirar foto, um print dos livros, dos mangás, dos PDFs, né? Ele pirateia nisso. Ele vê animes em sites torrents, ele baixa em Mirk. Esse cara é criminoso? Se ele não fizesse isso, o que ele faria da vida dele? Se ele não tivesse dinheiro. Se ele não tiver dinheiro, se ele fosse completamente falido, porque ele tem ali um computador porcaria, um celular porcaria, um acesso à internet meia boca, e por um acaso um site de anime online, um site de scans online, dos quais ele consegue pelo menos acessar de vez em quando, para interagir ali com a cultura vigente, jogando um joguinho pirata aqui, um joguinho pirata ali, jogando Free Fire com os amigos, craqueando um jogo aqui, craqueando um jogo ali. Ok, é uma situação complexa. Esse cara tá errado? Caso ele não tivesse no âmbito do consumo de objetos pirateados, ele não é ele não é alvo da indústria, ele é um pária. A indústria não tá nem aí para ele, ela não dá um produto acessível para ele. Ela não vai abaixar o preço do negócio, ela não vai vender um jogo que custa R$ 500 por R$ 10 pro cara, porque o cara só tem R$ 10 mesmo, o cara ganha um salário mínimo. Ele paga conta, ele paga aluguel, ele paga energia, ele paga eletricidade, ele paga internet para ter produtos piratas porque ele não pode comprar um DVD de anime de R$ 200. Importado do Japão, sem legenda, porque não foi feito para o público dele. Então ele tá fazendo ali o quê? Acessando um produto que foi legendado de fã para fã, talvez. Talvez roubado a legenda de um streamer da vida, um Funimation, um Crunchyroll. Foi roubado a legenda do streamer, foi jogado na mão dele, ele pegou o produto pirata e acessou o produto, mas ele não acessaria esse produto de maneira alguma. E aí a pergunta é: e se ele não é? Ele é ético demais e não acessa? Mas a sociedade acessa. Todo mundo acessa. Porque todo mundo pirateia ou consome mesmo. Digamos que ele estuda numa escola onde só ele é pobre. E todo mundo tem celular e conta na internet e paga pra ver anime na Netflix. Mas ele não tem conta na Netflix. E ninguém dá a senha pra ele. Mas ele tem acesso à internet e tem um site de distribuição online de anime que tem os mesmos animes que tem na Netflix sem ele pagar nada. Será que ele tá errado em tentar nivelar e entrar em paralelo com a cultura hegemônica de classe média, nesse caso, que está debatendo ali sobre o um novo episódio de um anime famoso como Dragon Ball, ou uma coisa assim, que está interagindo na zona cultural de diálogo? Ele não está sendo segregado nem excluído da sociedade, nesse caso, porque ele está pirateando para ser aceito pela sociedade. Ele está sincronizando na mesma linguagem que as pessoas que têm acesso a esse tipo de bens de consumo, bens de produtos artísticos, produtos audiovisuais, produtos em geral, estão conseguindo acessar porque tem dinheiro. Porque são mais bem de vida. A metáfora que eu debati na casa é que conservadorismo, no caso, não tem nada contra a pessoa, porque é minha parente. Mas foi que a pessoa devia trabalhar para acessar. Ela não deveria piratear, e que piratear era uma coisa que era uma fraqueza. Era um hábito corrupto que ia se propagar pela vida, que a pessoa jamais iria pagar pelos produtos porque ela está acostumada a pegar pelo caminho mais fácil. Em parte, é de fato, as pessoas vão pelo caminho mais fácil. Eu sou assim. Não vou negar, o argumento me ofende. Me ofende de verdade, mas me ofende com razão, porque eu faço isso. Sem hipocrisia, tá? Beleza? Teria dinheiro para pagar algumas coisas e não vou pagar. Mas voltando. Então, esse ponto aí, totalmente concordo. Então, tá onerando a empresa, tá prejudicando a empresa? Sim. Mas a empresa te vê como um produto. Se você, objetificado, está prejudicando uma empresa que te trata como objeto? É uma vingança? Será que a vingança de não consumir e não pagar por um produto de uma empresa que não te humaniza, que não vê você como pessoa, será que essa empresa merece o seu dinheiro? Mesmo que o produto dela seja bom, mesmo que você chega lá e fala: cara, adoro essa obra de arte. Isso aqui é um puta filme, cara, amei, melhor filme ever. Os atores, o estúdio, os produtores, quero dar o meu dinheiro para eles. Mas será que eles se importam comigo? Porque se eles se importassem comigo, era acessível para mim, eu não era obrigado a piratear. Ah, mas agora eu sou uma pessoa que tem dinheiro e não vou mais piratear. Ok, aí é antiético mesmo. Aí a zona cinza vai pro campo onde você de fato é um bosta e eu assumo, eu sou um bosta. Mas qual a lógica disso? A lógica disso é que você tem que entender que o sistema está produzindo o efeito colateral da pirataria, que está produzindo a imoralidade. Porque o próprio sistema é imoral, o sistema ele não vê você como pessoa.
Ele não vê você como, ah, eu quero te ajudar com a minha obra. Pega aqui. Quem quer ajudar você cobra e pega aqui, dá de graça, filho. Não cobra para você ser chantageado para comprar para um negócio te ajudar. Ah, não, eu preciso de ajuda. Então, se você precisa de ajuda, eu te ajudo. Não é, eu vou cobrar para te ajudar. Isso entra no sistema capitalista como um todo. Psicólogo, médico, dentista, trabalhadores das mais diversas, até agricultores. Eles não fazem por livre humanidade, eles fazem por corrupção de interesse. Eles têm interesse em estar lucrando em cima de você, que é um consumidor que vai dar a própria dignidade da vida dele. O sistema é podre. Como é que você salva um sistema assim? Tem que abolir o sistema financeiro. Como é que você abole o sistema financeiro sem colapsar as relações humanas? Dá! Já existiu sociedades que fizeram isso e que nem tinham dinheiro ou trocas nesse sentido de valores arbitrários, valores artificiais como dinheiro. Como sociedades originárias e primordiais. Mas é outro modo de vida. Mas assim, para mim justificar e entender como a pirataria poderia ser diminuída e ao mesmo tempo nivelada com acesso à cultura sem que fosse excludente, eu pensei no seguinte sistema, complementando um outro vídeo que eu fiz, que foi aqui o governo se tornar o patrono estatal da cultura, que foi um vídeo que eu fiz faz tempo, que era biblioteca alguma coisa assim, biblioteca estatal, onde o governo criasse um site, uma estrutura tipo um Netflix, paga pelos impostos dos contribuintes, ou seja, um Ministério da Cultura, junto ao Ministério da Cultura, comprasse os direitos de exibição dos filmes, das séries, dos animes, entre outras coisas, jogasse dentro do sistema aberto para o cadastro nacional, todo mundo contribui para esse cadastro nacional dentro da conta da internet, bancando esse acesso ao banco de dados, que é todas as séries, filmes e animes que existem no mundo dentro do banco de dados estatal, pagando para os outros países o direito autoral, que o Estado provê para a população, como representante da população, o bem-estar do acesso aos bens de cultura, aberto a todos, né, livre a todos. Claro que tem que ter o aparelho de celular, a internet, o computador, a TV para poder acessar essa nuvem, né, esse servidor de arquivos, que seria estatal. Mas a ideia é ótima. Então o Estado seria provedor, através dos impostos, que assim como a da água e da energia, que você paga água e energia para as empresas estatais, elas fornecem para você energia, que você só paga a manutenção da linha. Na água a mesma coisa, você paga o tratamento do esgoto, a manutenção dos canos, a transmissão do líquido, mas você não paga a água em si, você paga o processo de manter os trabalhadores ali que estão fazendo a manutenção do negócio, o tratamento, enfim, você paga a estrutura, mas não o produto. A estrutura é o bem-estar e a dignidade da vida do indivíduo, e não. Você não é um objeto no Estado, você é um ser com nome, identidade e visível. Você existe para o Estado. Não é apenas um número. Não deveria, porque o Estado não vê você como um consumidor. Você não é um objeto, você é um humano. Você tem que ter saúde, tem que ter educação, tem que ter acesso à água e energia e tem que ter acesso à cultura. Então é por isso que eu pensei nesse vídeo que poderia ser interessante fazer isso e acabar com a pirataria. Porque você tem acesso livre e gratuito à droga no servidor estatal. A droga dos produtos artísticos, né? Nesse caso de audiovisuais, que é fenomenal. E você desbanca completamente com o monopólio a chantagem financeira das empresas privadas no solo nacional. E embora também quebre as empresas privadas, porque o poder estatal iria tirar o consumidor desses lugares que cobram para você assistir, como Netflix da vida. E isso também ia ser interessante porque você pode financiar através desse tipo de mecanismo de investimento nessa infraestrutura, financiar obras artísticas, cinematográficas, séries, animes, novelas, coisas mais diversas, dentro da plataforma estatal, pagada pelos impostos das pessoas dentro da conta internet. É fenomenal. Assim, é um sistema que eu acharia que seria aplicável muito bem. Outro sistema que eu acho que tem que aplicar para quebrar a pirataria ainda mais é imposto de renda. Quem é imposto de renda? Vocês veem que sabe imposto de renda? Tá tudo desorganizado, tem que fazer uma reforma administrativa, uma reforma tributária para cobrar imposto de renda de maneira decrescente, né? Quanto mais você ganha, mais você paga, quanto menos você ganha, menos você paga, até onde você é isento. Fazer a mesma coisa com a pirataria. Se você tem um produto, ele tem que custar de acordo com a renda do cara. Você faz um cadastro, um banco de dados. Se você vai comprar o produto, você acessa esse banco de dados e o banco de dados ele levanta o seu orçamento individual, que é o trabalho ali que você tem, né? Trabalho de pedreiro ou trabalho de, sei lá, advogado. Você ganha uma renda por mês.
O advogado vai pagar o preço máximo do produto, porque ele ganha bem. Ele ganha, sei lá, 10 mil reais por mês, 12 mil reais por mês. Ele é obrigado a consumir comprando o produto. Vai baixando a renda, chega na faxineira, ela isenta. Ela pega o jogo, a série, o anime, de graça. Pirateado, não, de graça. Porque quem tá bancando é quem tem mais dinheiro, porque tá consumindo. Se a empregada doméstica entrar na faculdade, virar psicóloga, ou virar uma profissional empresária, fazer uma loja, virar uma pessoa mais bem abastada de dinheiro, ela cai na faixa de pagar imposto de renda. Quer pagar pelo consumo, quer pagar pelos produtos. E quando ela vai comprar o produto e baixa o CPF dela, faz o cadastro dela, percebe que ela tem uma renda e ela é obrigada, agora tá numa faixa nova e ela paga pelo produto. Isso você faz o quê? Todo mundo que é pobre tem acesso à cultura e educação. Tem acesso a animes, séries, entre outras coisas. Acesso a produtos de graça. De graça. Se ele consegue mais dinheiro, ele tem mais poder aquisitivo. Ele pode comprar um carro, ele pode comprar uma casa, ele pode pagar uma faculdade, ele pode pagar uma viagem. Entretanto, bens universais ele poderia acessar já sendo pobre. Que pirataria que teria? Não tem pirataria. Esses dois modelos juntos, estatais, de imposto regressivo sobre a base aquisitiva do indivíduo, né? Nivelando a aquisição dele de acordo com a faixa de renda que ele tem, e junto a um cadastro no sistema ali de CPF de família, oferecem preços dinâmicos e justos para pessoas de poder de consumo dinâmicos diversos. E nivela a realidade, dando justiça para todos os consumidores. E essa foi a conclusão que eu cheguei de como você podia, nesse sentido, sair da zona de consumidor pirata tranqueira e virar um consumidor pirata que paga parcelas para acessar os produtos das empresas. As empresas não iam quebrar. As empresas iam ter ali as pessoas que têm dinheiro pagando para a empresa o valor adequado dos produtos dela. E aqueles que não iam pagar mesmo, porque não teriam acesso, não iam ter acesso. E tem uma coisa que é fenomenal que a gente percebe na indústria de mangá do Brasil, entre outras, que se não fosse a pirataria de anime, ninguém comprava mangá, porque não tinha mercado consumidor, e não tinha como para quem vender, e não tinha cultura e nicho otaku, e não tinha bolha e tribo, aldeia de uma cultura específica, não teria. Então a pirataria é marketing, e a pirataria garante a sobrevivência, mesmo que tenha de fato consumo ilegal do produto. E até hoje, praticamente nenhuma empresa decente faliu nesse modelo. Entendeu? Porque o modelo de preços é... O produto custa é oferta e demanda, a lei da oferta e demanda. Se não tem demanda, o preço cai. Se não tem demanda, não tem público consumidor. Só que se você tiver pirataria, o público de consumidor aumenta porque tem marketing. E com o público consumidor aumentando, o preço pode aumentar porque tem uma escassez de produto, né? Tem mais, procura mais, menor oferta, mais procura, escassez de produto, o preço aumenta. Vira artigo de luxo. Então você equilibra a empresa como, ó, você tem muita procura, vende caro, aí dá lucro e o custo do investimento é pago. Tem baixa procura, vende barato em grande quantidade, que faz a mesma coisa. Aí a dinâmica de fiscal da empresa, para ela se equilibrar e tal, para não falir, né? Mas, de todo modo, essa dinâmica de você dar de graça para a pessoa que não pode comprar é bom, porque cria um patamar de diálogo, uma cultura comum, onde todo mundo está consumindo a mesma coisa e a empresa tem visibilidade. E a empresa com visibilidade tem liquidez, tem fluxo financeiro, fluxo de venda de produtos. E o mercado é saudável. E todo mundo acessa a cultura e acessa os bens. Então a mesma coisa que você tem no imposto de renda, lógico que tem que reformular o imposto de renda brasileiro, fazer um negócio bem feito. Você pode fazer a mesma coisa, cadastro ali da pessoa física, da pessoa que é consumidor, o cadastro de consumidor. Se a pessoa não tem renda para consumir, ela ganha de graça mesmo. Ponto final. Ah, isso vai falir as empresas? Não vai, cara. Não vai. Não vai, mano. Tem outros modelos de negócio. Ah, a pessoa que consumiu vai dar de graça para as outras pessoas, vai piratear, ela não vai ter problema com isso. Cara, já é assim na realidade atual e não faliu as empresas. Você baixa o anime, ok. Você baixa o filme, ok. Você baixa a série, ok. Não quebrou ninguém. Se quebrou, eles dão um jeitinho, entendeu? Se você fizer essa escadinha, as pessoas... E como eu falei pra pessoa que eu tava conversando,
As pessoas vão querer consumir para manter a indústria, para manter a obra, para cultivar a relação. E elas vão mesmo. Eu faço isso com livros. Tenho muito livro, tá? Eu dou de volta o dinheiro porque eu me sinto respeitado em relação a livros. Pelos autores, pelo mercado. Eu me sinto respeitado. Então eu quero que o mercado continue publicando, então eu continuo comprando. Mesmo Panini. Vê lá o mangá da Panini. R$ 40. O volume. Página de jornal. É, meu filho, eu sou imbecil que compra. Eu não devia comprar, eu devia piratear isso, cara, porque é um chute no saco. Não dá para ter. Se não fosse o mercado consumidor ser tão grande ao ponto de pegar os burguesinhos, a empresa não vendia nada. Porque isso não é preço justo, tá? Mas se tivesse dinâmica de você paga quem tem dinheiro. E faz ali também um preço dinâmico para quanto mais você ganha, você paga um preço maior e vai equilibrando ali, você paga um preço menor, você ganha meio termo ali, não pode pagar o preço inteiro, você paga uma parcela com desconto. Cara, equilibra todo o sistema. Equilibra todo o sistema. Então funciona perfeitamente. Aí, sem ter que defender uma imoralidade da pirataria, do consumidor pirata ou do produto pirata, é só você moralizar a indústria, moralizar os capitalistas. Moralizando os capitalistas e moralizando o sistema, não tem pirataria. Tem efeito colateral. Não tem. Tanto que países de alta renda, como o Japão, entre outros países de alta renda, não existe tanta pirataria, porque as pessoas consomem os produtos, elas têm dinheiro para pagar. Agora, no Brasil, isso é covardia, tá? Cara, nosso salário mínimo é patético. No Brasil, isso é covardia. Pirataria é quase uma lei. E é por isso que tem. E é assim que funciona. É aquele cara do ensino médio que não tem nem internet direito, nem celular tem, e tá excluído e segregado das pessoas. Vocês não sabem como dói, como a gente sofre de não poder participar da linguagem vigente, da cultura vigente. Eu já participei, já sofri por causa disso. Numa época, todo mundo tinha celular, não tinha celular. Eu fui comprar celular ano passado. Na época da faculdade mesmo, todo mundo, WhatsApp, que WhatsApp, eu emulava WhatsApp no computador, não tinha celular. Obrigado a usar esse negócio porque as pessoas se comunicam por isso, através do WhatsApp, né? Se comunicam através dele. E outras inúmeras coisas, cara, que eu era. Não tinha, cara, não tinha acesso, não tinha trabalho. Tá na merda. Tá totalmente na merda. Ah, você vai no show, você vai fazer. Não tenho dinheiro, cara. Eu juntava moeda para pegar transporte. Velho, não tem dinheiro para gastar. As pessoas pagavam para mim. Entendeu? Literalmente. Viagem, amizade, pagava para mim, porque eu não tinha dinheiro. Quantidade de roupa que eu ganhei, cara? A maioria das minhas blusas ganhadas, não tenho nenhuma, comprei nenhuma blusa há anos. Eu não compro blusa há anos, ganhei um monte. Velho, agora eu tenho dinheiro para comprar, mas não tô comprando porque eu não preciso também. Tô com elas, as velhas estão funcionando ainda. Não desgastaram, não rasgaram ainda. Então é isso, cara. Isso é o debate que eu queria debater aqui. Mesmo falando a palavra redundantemente, falando duas vezes. Essa é a ideia que eu queria trocar com quem ouviu. E é isso, cara. Filosofia viva, filosofia marginal, debatendo pirataria e o imposto de renda sobre o consumo. Justo, né? Não muda a palavra, imposto sobre o consumo, não imposto sobre de renda, né? Para mais empresas serem empresas dignas e não serem capitalistas lazarentos que não estão nem aí para você. Entendeu? É isso. E eu não tenho vergonha nenhuma de pirataria. Eu defendo pirataria por causa disso. Porque as empresas não lidam com você como se fosse gente. Elas só reconhecem aqueles que têm dinheiro para elas reconhecerem, que são os amigos dela. Os amigos são quem paga. Agora, a ralé, a periferia, não é gente, cara. É periferia do capitalismo. Tá passando fome, tá passando necessidade, você não consegue ver a série, não consegue ver o anime, o problema é seu. Entendeu? Ah, nunca jogou videogame? O problema é seu. Ah, não pode ir no cinema? O problema é seu. Entendeu? É isso. Essa é a injustiça. E eu sou a favor de equilíbrio. Então, pirataria se for necessário. Efeito colateral. E eu, quanto mais, melhor. Assim, sou contrário mesmo ao monopólio. Embora tenha barateado bastante as séries e os animes hoje em dia, por causa das companhias Netflix, né? Essas coisas. Eu ainda não acho que é acessível. Não mesmo, sim. E além disso, ele é, além de não ser necessariamente acessível, ele é nivelado. Ele é afunilado, ele oferece o que ele quer oferecer. Não tem livre escolha. Não é como se você pudesse ter um catálogo e não tivesse nenhuma pressão, né? Tem
mecanismos de coerção, de afunilamento do seu interesse, né? Por assim dizer. E é normal também em sociedade, mas enfim, é outro debate isso. É isso, pessoas, obrigado pela presença. Esse foi um FV bem material, né? Sentido, né? De um debate que eu tive, tentando justificar e debater essa ideia interessantíssima, dando alternativas, não apenas jogando as ideias pro alto e a poeira pro alto, mas dando resoluções possíveis e factíveis e interessantes, que eu acho que seriam interessantes se fossem aplicadas. E retomando uma resolução que eu já fiz num outro vídeo, que também eu pensei numa resposta e não apenas ficar me remoendo, debatendo, ah, vou defender pirataria. Não, vou tentar não apenas, sei lá, fazer o diagnóstico. Eu quero também uma possibilidade de efetivação de uma solução. Então, não é apenas ficar pensando abstratamente, mas pensar em coisas materiais, que é o que eu dei aqui, né? Claro que isso tudo exige vontade política, vontade social, entre outras coisas. Mas funcionaria. Tá? Eu acho que funcionaria. Eu apostaria nisso. Que funcionaria essa solução. Seria um modo de deixar acessível para todo mundo e não segregar ninguém. Que é o normal na sociedade capitalista. Então é isso, pessoas. Valeu aí e até a próxima. Falou.